Estamos online para o nosso bate-papo da semana. Hoje recebendo o treinador da Ferroviária, Vinícius Munhoz. Vinícius, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Espaço aberto para você se apresentar a todos. Ah, muito obrigado, Felipe, pelo convite. É um prazer poder participar pela primeira vez, né, aqui contigo. Legal o convite, né, e a gente poder falar um pouco do nosso trabalho na ferroviária, né? E é sempre um prazer poder participar e falar um pouco do nosso trabalho. Legal. Vinícius, conta para nós um pouquinho como que foi o seu início como treinador, como que surgiu a ideia? Você já trabalhava na comissão técnica de algum clube? Como que foi esse início seu? Eu sou natural do Rio Grande do Sul e o meu início de carreira, né, eu diria a porta de entrada no futebol foi através da preparação física. Então, antes de ser treinador, eu tenho uma carreira também como preparador físico e eu considero o ponto alto da minha carreira como preparador físico a seleção brasileira de futebol feminino olímpica. Eu tive, através dessa oportunidade na seleção, a possibilidade, por exemplo, de disputar duas Olimpíadas, né, em 2008 e 2012, onde em 2008, inclusive, nós conquistamos a medalha de prata. Então, a porta de entrada para mim no futebol foi a preparação física. E a partir de 2013, depois que concluí minha carreira como preparador físico nos Jogos Olímpicos de Londres, eu tive minha primeira oportunidade como treinador na cidade de Osasco, onde permaneci por 4 anos, aproximadamente, passando por todas as equipes da cidade de Osasco, né? Osasco Futebol Clube, Grêmio Esportivo Osasco e depois o Grêmio Osasco Audax. Foram as primeiras oportunidades que tive, né, como um treinador de futebol. Passado esse momento em Osasco, eu tive a oportunidade de ir para Mirassol. Todas essas oportunidades que tive foram, no primeiro momento, na categoria sub-20, como treinador, né? Eu fui treinador do Osasco Futebol Clube no sub-20 da Bezinha, ainda naquela oportunidade. Aliás, foi a minha primeira oportunidade como treinador. Isso em 2013, depois 2014, no Grêmio Osasco, sub-20, também como treinador. Esse momento meu como treinador, a minha segunda oportunidade, eu tive a felicidade de fazer a final do Paulista Sub-20, onde perdemos para o Corinthians nos pênaltis. Por conta desse trabalho, do resultado colhido, né, e da expectativa atendida pelo Grêmio Osasco, eu tive minha primeira oportunidade na minha equipe profissional como treinador, que foi o Grêmio Osasco, na disputa da Série A3 2015. E depois disso, ainda em 2015, se não estou enganado, no Osasco Audax, na Copa Paulista. Depois disso, voltei novamente ao sub-20, dessa vez em Mirassol. Eu fui treinador do Mirassol em 2016, na Copa São Paulo, até voltar no segundo semestre novamente para o Audax, para a disputa da Série D, naquela oportunidade como treinador da equipe profissional. Não conseguimos ter a classificação, eu então decidi voltar ao Rio Grande do Sul, porque meu trabalho foi interrompido em Osasco. E aí, no Rio Grande do Sul, em 2017, 2018, estive à frente da equipe do Internacional de Santa Maria, em duas oportunidades, chegando naquele momento até o jogo do acesso, tanto em 17 quanto em 2018. Lá no Inter de Santa Maria, disputei a Série A2, até a Ferroviária me convidar em 2018, né, para fazer parte da comissão técnica, ou para liderar, né, o trabalho da comissão técnica e do grupo de jogadores. Eu cheguei para a Copa Paulista, onde nós fomos até a final, né, eliminados nos pênaltis pela Votuporanguense, que ficou com o título. E o trabalho teve sequência no Campeonato Paulista de 19, onde nós também chegamos até as quartas de final, naquela oportunidade no Campeonato Paulista, sendo eliminado para o Corinthians mais uma vez nos pênaltis, né, já que na Copa Paulista, diante da Votuporanguense, foi na mesma condição. Saí da Ferroviária em 2019, aí fui para o projeto do Red Bull Brasil, como treinador do Sub-23. Ainda tive um período como interino no Bragantino, que, na saída do Antônio Carlos Zago. Eu fiz a pré-temporada, tendo em vista a participação no Paulistão de 2020.
E assim que concluí a preparação, cheguei a fazer a estreia da equipe no Campeonato Paulista, né, de 2020. E depois o jogo também contra a Inter de Limeira. E com a chegada do Felipe Conceição para a primeira equipe, eu retornei à equipe que eu havia sido contratado, que era o Red Bull Brasil, né, que disputava a Série A2. Lá permaneci em 2020 e 2021. Também tive a oportunidade de fazer a Série A2 em 2022, até novamente ter o convite da Ferroviária, né, diante da conclusão do trabalho lá no Red Bull Brasil. E agora estamos aí planejando, né, a participação da equipe no Campeonato Paulista de 2023. Legal. É até legal essa questão que você comentou, que você era preparador antes, e hoje a gente vê que o futebol está muito mais físico do que técnico, né? Que a gente vê jogadores jogando quarta, domingo, tem aquele desgaste. Você vê realmente essa mudança no futebol, no estilo de jogo, que tem sido mais físico do que técnico? Eu concordo. Eu entendo que uma das principais mudanças pelas quais o futebol passou, eu diria na última década, né, está relacionada à evolução da preparação física e da dinâmica do jogo. Né? Porém, em paralelo a essa evolução física, eu considero também tática. Né? Aliás, eu entendo que essa transformação física que o jogo teve nessa última década, ela passa pela exigência dos treinadores, né? Em cada vez ter um jogo mais organizado, né? O jogo hoje ele acontece num espaço mais reduzido, de uma forma mais compacta, as equipes jogam muito mais em bloco, e isso tem uma demanda física importante. E o treinamento, a preparação, ela tem que acompanhar, né, essa demanda, ou oferecer o alicerce, né, para que nós possamos ter o jogo acontecendo de uma forma cada vez mais organizada e estruturada taticamente. E eu acredito que cada vez essa exigência será maior, né? E cabe a nós, treinadores, preparadores físicos, né, ou comissão técnica como um todo, organizar cada vez treinamentos mais voltados para a capacitação dos jogadores a atender essa demanda física do jogo. Legal. E você estava comentando daquela Copa Paulista de 2018, né? Na época era o Gabriel Leite, o goleiro. E depois o Tadeu voltou para o Paulista. Como que era ter dois excelentes goleiros para decidir o titular e o suplente? Ah, o problema é que todo treinador quer ter, né? Tanto o Gabriel quanto o Tadeu são grandes goleiros. Né? Eu entendo que a Ferroviária, naquela oportunidade, estava muito bem servida de goleiros, né? E nós tivemos uma curiosidade que foi o Tadeu ser o capitão em 2019 no Paulistão e o Gabriel ser o capitão na Copa Paulista em 2018. Né? Então, esse foi um período bastante importante para mim, além de poder trabalhar com esses grandes goleiros, né, que eu considero, também pude aprender com ambos, né? Tratam-se de goleiros experientes naquele momento, goleiros de qualidade, que beneficiaram muito o jogo também da Ferroviária. Né? Eu entendo que hoje as equipes que conseguem ter no goleiro um jogador capaz de construir o jogo, de auxiliar na construção das ações ofensivas, o trabalho do treinador fica facilitado e da equipe como um todo também. Sim. E lá em 2018 eu tinha isso com o Gabriel Leite e depois a sequência a gente teve também com o Tadeu, e eu entendo que esses dois goleiros deram uma contribuição muito importante para o tipo de jogo que a Ferroviária praticou naquelas duas oportunidades. Legal. E para quem analisava também os jogos, tanto 2018 com o Gabriel e depois com o Tadeu, via que ambos já trabalhavam com os pés, né? Eu voltava a jogada, eles já trabalhavam com os pés, que hoje é muito usado por todos os clubes, né? Você acha que é uma tendência, por conta dessa mudança do futebol, usar os goleiros também com os pés para ter uma opção a mais de jogo? Eu entendo que sim. Os treinadores e as equipes que conseguem entender a vantagem que o goleiro pode proporcionar no momento da organização ofensiva, eu penso que leva vantagem. Né? É óbvio que a principal função do goleiro é defender, né? É ser um bom goleiro embaixo do gol ali. Né? Mas se ele conseguir ter esse plus, né, do jogo, um bom jogo com os pés, irá facilitar, né, as ações ofensivas da equipe.
Eu penso que hoje já há um avanço, o fato de apenas jogar com os pés quando a equipe está organizando o seu jogo não é suficiente, é importante que o goleiro saiba tomar boas decisões, né, com os pés, e aí eu acho que entra o trabalho do treinador na estruturação de exercícios que venham a potencializar as decisões do goleiro, uhum. Né? E vejo que esse é um avanço importante. E a gente vê, né, nos jogos do mais alto nível e até jogos das competições que envolvem a Série D, Série C, Série B e principalmente a Série A do Campeonato Brasileiro, as equipes cada vez mais utilizando o goleiro como uma vantagem importante na construção do jogo. E ainda falando do Tadeu e do Gabriel Leite, além de toda a capacidade que eles tinham como goleiro e essa vantagem do jogo com os pés, eram jogadores que exerciam uma liderança importante em ambos os contextos, né, que eles estavam envolvidos. E eu penso que isso também é importante para o treinador, né? Sim. Ter essa parceria na liderança, no dia a dia, é importante para o treinador, e tanto o Gabriel quanto o Tadeu exerceram um papel muito importante de liderança naquelas oportunidades. Daquele elenco de 2019, a gente também via a união do grupo, né? Tanto quem estava jogando quanto quem estava no banco, não tinha aquela, esses são os titulares, os outros brigam ali para estar no banco. Não, quem jogava, todo mundo torcia um pelo outro, né? O próprio Tadeu e o Gabriel, a gente via que todo mundo era muito unido, tanto antes dos jogos, depois dos jogos. Então, isso é um diferencial que faz a equipe ir cada vez mais longe também, né? Com certeza. Eu penso que a Ferroviária foi muito feliz quando contratou aqueles jogadores, né, para fazer parte do Campeonato Paulista. Na Copa Paulista, quando eu já chego com um elenco praticamente montado, porque havia participado da Série D, né, não havia experimentado a classificação. Aliás, uma situação bem semelhante ao que nós tivemos agora, porém, diferentemente desse ano, nós tivemos naquela oportunidade a Copa Paulista. Então, eu não tive condição de fazer grandes contratações, assim, um número elevado de contratações, porque já tínhamos um volume importante de jogadores fazendo parte daquele elenco. Diferentemente da montagem de 2019. E aí eu entendo que a Ferroviária, diante dos critérios que estabeleceu para a montagem daquele elenco, foi feliz, né? Teve atendido a sua expectativa. Nós sabemos, né, Felipe, que não é possível acertar 100% no que diz respeito a contratações. Mas se nós estabelecemos critérios para poder fazer a montagem, nós acabamos diminuindo a margem de erro. E foi o que aconteceu naquela oportunidade, né? Nós entendíamos que seria importante termos no elenco pelo menos dois jogadores em cada posição em condições de brigar, de uma forma, brigar no bom sentido, né? Ou poder duelar pela posição. E há pouco nós falávamos, por exemplo, da posição de goleiro, onde era uma disputa sadia, né, pela posição entre o Tadeu e o Gabriel Leite, e foi o que aconteceu também nas outras posições, né? E aí coube à comissão técnica ter a sabedoria de alimentar essa disputa, né, de poder compreender qual atleta que estava no melhor momento. Eu lembro que nós iniciamos a competição com uma escalação e não foi a mesma que terminou, né? E isso mostra, Felipe, um pouco daquilo que tu pontuou, né? O quanto aquele elenco gostava de conviver junto, gostava de competir pelas posições, né? E eu entendo que quando isso acontece, se a comissão técnica tiver a sabedoria para conduzir o trabalho evolui, né? E foi o que aconteceu naquela oportunidade, e a gente conseguindo girar também com o elenco e oportunizar a todos os atletas a participação. Nós conseguimos a classificação de uma forma antecipada, né, na penúltima rodada, e conseguimos na última rodada da fase classificatória colocar aqueles jogadores que não estavam tendo uma minutagem, né, para poder poupar os jogadores que vinham com uma minutagem maior, porque o Campeonato Paulista é uma competição que tem uma exigência física enorme, porque é um volume importante de jogos acontecendo num período curto, e nós conseguimos, por exemplo, na última rodada, oportunizar esses atletas que tinham uma minutagem menor e também jogadores da nossa categoria de base que faziam parte da nossa lista B, né? E com aquela amostragem também eu consegui, para a fase de quartas de final, né,
poder dar ritmo de jogo para os jogadores que não vinham tendo uma minutagem é importante. Eu lembro, por exemplo, do Alisson, né, que não conseguiu, lateral direito, que não conseguiu ter tanta minutagem ao longo da fase classificatória. Então ele teve um volume maior nesse jogo contra o Novo Horizontino e foi útil, né, nas quartas de final, entrando no jogo, no lugar do Diogo Matheus naquela oportunidade. Enfim, acho que foi um processo muito bem planejado, que nós conseguimos também, além do planejamento, colocar em prática o nosso pensamento, e teve como consequência, né, uma boa performance e a chegada às quartas de final, sendo eliminado nos pênaltis, aí, mais uma vez, pelo Corinthians, infelizmente. Legal. E tem o pessoal participando aqui, ó. A Roberta está falando boa noite, o Roberto, que é torcedora assídua da Ferroviária. O Roberto Evandro está aqui falando boa noite, eu falando, espero que a Ferroviária valorize o Munhoz, que é um grande treinador. O José Carlos falando boa noite, bom técnico, e está perguntando se você tem aproveitado nessa preparação e planejamento olhar para o sub-20, se já tem analisado algum jogador do sub-20 para a próxima temporada. Um abraço, né, a todos os torcedores, né? Eu aproveito até a oportunidade, né, Felipe, para agradecer ao torcedor da Ferroviária, que mesmo quando não estava aqui, né, sempre tive o carinho deles, eles sempre fizeram questão de se manter próximos a mim, né, através das redes sociais. Eu tenho um carinho enorme pela cidade de Araraquara, pela Ferroviária e pelo torcedor da Ferroviária, né? E eu entendo que a forma respeitosa que nós temos que ter de tratamento com o nosso torcedor é fazer o que nós estamos fazendo agora, exatamente nesse momento. É ter um bom planejamento, né? Identificar aquilo que será importante para uma boa participação no Campeonato Paulista. Todos nós no clube não temos medido esforços, né, para poder proporcionar a melhor escolha de jogadores, né, e manutenção também dos jogadores que têm contrato com o clube, porque é importante dizer também que nós temos jogadores que têm vínculo com o clube e que também nós estamos analisando a permanência desses atletas, né, e além disso, as contratações. Então, hoje nós continuamos trabalhando como comissão técnica, né, para poder atender a expectativa do clube e do seu torcedor. Em relação à categoria de base, tenho observado, sim, todos os jogos, principalmente os que acontecem em casa. Às vezes os jogos fora, a gente tem alguma dificuldade em relação à transmissão dos jogos, né? Então não consigo ter uma análise tão precisa quanto tenho nos jogos aqui na arena, onde eu consigo estar de forma presencial. A Ferroviária vem fazendo uma grande campanha, né? O Léo Dutti vem fazendo um grande trabalho como treinador, é um grande profissional também, junto com a comissão técnica, e eu venho analisando tanto o jogo coletivo da Ferroviária, porque tem proximidade com as ideias que a gente quer também trabalhar na primeira equipe, assim como os seus jogadores. A Ferroviária sempre teve como tradição o aproveitamento de jogadores da categoria de base, e eu entendo que essa minha proximidade e presença nos jogos, né, tem como objetivo a gente também estabelecer critérios para a escolha dos jogadores do sub-20, e a intenção é estar cada vez mais próximo dessa categoria, das outras também, né? Mas principalmente do sub-20, porque é a mais próxima do profissional, e sim, eu tenho estado atento e vou seguir atento à equipe sub-20 aí até a conclusão na participação do estadual, e eu espero, né, que seja até a final. Legal. Professor, você tocou num assunto que eu já ia comentar, que eu sempre guardei essa situação. Quando você saiu do Red Bull Brasil, eu lembro que você abriu uma caixinha de perguntas nas redes sociais para interagir com o seu público, né? E várias pessoas falaram, volta para a Ferroviária, vem para Araraquara, volta para a Ferroviária. Mesmo 2019, 2018, não tendo sido coroado com o título, a semente daquele trabalho foi feita. E foi bem feito porque guardou carinho de todo mundo. Como que foi para você receber essa enxurrada de mensagem do pessoal pedindo para você voltar logo depois que você tinha saído de um clube? Fico muito feliz, né, Felipe? Eu, como falei, tenho um carinho enorme pelo torcedor e um respeito. Aliás, eu entendo que naquele momento, em 2019 e 2018, o torcedor teve um papel importante também. Sim. Na arena, né? Eu entendo que todos os adversários que vieram enfrentar a Ferroviária naquele momento
tinham muita dificuldade pelo ambiente que era criado pelo nosso torcedor, né? E a Ferroviária tem essa tradição aqui no estado de São Paulo, nas competições que disputa e também nas competições nacionais. Então, o Vinícius teve um papel importante, o Vinícius não, a comissão técnica, né? Ou o todo daquele trabalho em 2018, 2019, teve um papel importante no que diz respeito à diretoria, à comissão técnica, mas o torcedor também exerceu o seu papel, né? E eu até aproveito, eu sei que está longe ainda da nossa participação, né, ou do início da nossa participação no Campeonato Paulista, mas eu entendo que também, em 2023, o torcedor tem condição de fazer a diferença a favor da Ferroviária na Arena da Fonte. E eu, quando recebi as mensagens através das minhas redes sociais, né, fiquei muito feliz pelo reconhecimento. Passado 2 anos, né, daquele momento, o torcedor ainda reconhecer o trabalho, né, é motivo de orgulho para mim e também aumenta a minha responsabilidade como treinador quando do meu retorno à Ferroviária, né? Por isso, agradeço a oportunidade que a Ferroviária me deu, né, acreditar mais uma vez no meu trabalho, né, de que, num momento tão difícil da Série D, entender que eu poderia vir, né, e diante daquela situação de dificuldade, poder dar a contribuição novamente à Ferroviária. Então, agradeço ao presidente Salmazo, que fez o convite juntamente com o Rodrigo Possebon, né, que entenderam que eu deveria retornar para poder dar sequência a um trabalho que aconteceu lá em 2018 e 2019. Mas fico muito feliz com essa proximidade até hoje, né? E agora mais ainda os torcedores também fazem questão de ficar próximo de mim com as redes sociais. Eu entendo que o digital ele faz um movimento interessante para nós, né, profissionais do futebol, porque aproxima o torcedor se manifesta, né, pelas redes sociais, e em box eu tenho muita interação com os torcedores, procuro respeitar e atender a todos eles, a responder a todos. Tenho produtos no que funciona no digital, tenho um site, né, hoje que também o torcedor quiser visitar, chama Treinador Vinícius Munhoz, que é a forma também que eu escolhi de estar próximo aquelas pessoas que admiram o meu trabalho, né. Eu acho que hoje o digital ele proporciona, sim, essa possibilidade, né, de poder apresentar um pouco do que eu sou como pessoa, como profissional, e as minhas ideias de trabalho. Então eu convido o nosso torcedor e as pessoas que quiserem a visitar o meu site, né, Treinador Vinícius Munhoz, e também as minhas redes sociais, né. E deixo mais uma vez aqui o meu abraço, né, e o meu carinho ao torcedor da Ferroviária. Legal. O Rodrigo Sorota aqui participando também, falando boa noite, Felipe. Manda um abraço para o Dom Vinícius Munhoz. Sempre terá meu carinho e respeito. Abraços, amigo. Foi internauta Rodrigo Soró. Um grande abraço ao Soró. Eu tinha muita proximidade com o Rodrigo no hotel que nós fazíamos a concentração. O Rodrigo muito atencioso sempre comigo. Fui presenteado com uma camiseta também. Ele comentava comigo que escrevia, né, na coluna dele no jornal. Então, uma pessoa que eu tenho muito carinho, porque sempre me tratou muito bem, né? E me deu o apelido aí de Dom Munhoz, né? Então, meu abraço, Rodrigo, aí para ti. Vamos estar juntos aí novamente. Legal. E o José Carlos está aqui perguntando se a sua decisão de deixar a Ferroviária na primeira passagem foi um pouco da decisão da demissão do Roque Júnior. Olha, Felipe, esse é um tema que o torcedor também sempre me pergunta, vocês da imprensa também, querem entender como que aconteceu, porque foi uma situação que aconteceu muito rapidamente, né, e é importante dizer que foi uma escolha do Vinícius naquele momento deixar a Ferroviária. Teve a coincidência também do Roque sair naquele momento, mas foi uma decisão pessoal minha, né. E eu quero explicar, aproveitar a oportunidade também para explicar um pouco para o torcedor o que aconteceu. Eu havia experimentado uma participação muito importante no Campeonato Paulista. Nós chegamos até a fase de quartas de final, como falei. Eu entendo que naquele momento era natural o Vinícius receber algumas sondagens dos clubes, como aconteceu, né, concluído o Campeonato Paulista. Não tive nenhuma proposta oficial, mas muitas sondagens, né, de pessoas ligadas a clubes que me perguntavam em relação à minha situação com a Ferroviária. Naquela oportunidade, a Ferroviária foi muito rápida e me ofereceu uma renovação de contrato. E eu entendia que, pela condição que me foi oferecida, deveria permanecer. Por que permanecer? Porque eu era muito identificado com o clube, com o torcedor, com as pessoas, né, que faziam parte daquele trabalho, e entendia que aquela era a melhor oportunidade.
Então houve a renovação, nós participamos da Série D, também tivemos a eliminação nos pênaltis, né, para a equipe do Cianorte. O trabalho teve continuidade na Copa Paulista. Nós também tivemos uma boa participação, porém não chegamos na final como foi em 2018. E nós já estávamos num processo, eu diria, até bem adiantado, né, de organização e planejamento da participação do Campeonato Paulista em 2020. Fomos surpreendidos com a compra do clube, né, o clube foi comprado naquela oportunidade, houve a chegada de um novo treinador, a Ferroviária ofereceu para mim um cargo para eu permanecer, porém eu entendia que o meu momento, diante desse assédio, né, de outros clubes, se assim acontecesse, deveria sair. Eu recebi uma proposta, comuniquei à Ferroviária de que gostaria de ter o meu vínculo encerrado, né, não aceitei o cargo que fui convidado a permanecer na Ferroviária, né, e diante da proposta, na sequência que tive do Red Bull, né, a partir do encerramento do meu vínculo com a Ferroviária, deveria aceitar e ter a oportunidade de ter uma sequência na carreira como treinador, já que a Ferroviária havia me oferecido uma oportunidade, sequência de carreira no clube, como coordenador técnico. Eu entendia que não era o melhor para mim naquela oportunidade, né, não queria sinalizar ao mercado que teria aberto mão de seguir a carreira como treinador. Entendi que a proposta do Red Bull foi interessante, né, e resolvi aceitar. Então foi isso que aconteceu. Então teve a coincidência da saída do Rock também naquela oportunidade, mas foi uma escolha pessoal minha de não permanecer e dar sequência à minha carreira como treinador em outro clube. Legal. E você falou também, você foi depois para o Red Bull Brasil. A gente viu esse boom que o Bragantino deu, né? Depois que virou SAF e foi comprado pelo Red Bull. Como que você vê o crescimento do Red Bull como um time pequeno do interior para uma grande potência do estado de São Paulo? É um clube muito bem estruturado, né? Eu tinha o conhecimento do Red Bull Brasil e depois tive a oportunidade também de participar no Red Bull Bragantino, porque houve a compra, né, do Bragantino por parte da Red Bull. Essa passagem lá no Red Bull me fez crescer profissionalmente, porque lá encontrei um ambiente que me ofereceu todas as condições para que eu pudesse desenvolver o meu trabalho. É verdade que a categoria sub-23, que foi a categoria para a qual eu fui contratado, ela não existia no clube naquele momento. Então, estruturar uma nova categoria não é uma missão fácil, né, para um treinador, mas eu tive a minha missão, na minha missão como treinador lá, a minha liderança, uma parceria muito importante do clube. O clube me deu toda a liberdade para que eu pudesse desempenhar a minha função de treinador com as melhores condições possíveis, incluindo na pandemia, né? Nós tivemos, durante esse processo de construção da equipe em 2020, uma pandemia que atrapalhou não só o Red Bull, mas todas as equipes do futebol brasileiro e mundial, né? Nós experimentamos, no primeiro momento, na competição da Série A2, quase um rebaixamento, justamente porque a equipe estava se reestruturando naquele momento, mas conseguimos manter a equipe na última rodada daquela competição. Depois experimentamos uma boa participação no Brasileiro de aspirantes. O elenco teve sequência no Campeonato Paulista da Série A2 em 2021, e talvez ali nós experimentamos, em termos de resultado, de performance, o melhor momento da categoria sub-23, né, naquela oportunidade. Passado esse momento na Série A2, o trabalho teve o seu objetivo alcançado, porque nós sabemos, né, que a categoria sub-23, ela é uma categoria que tem importância o resultado, mas não é o foco. O foco é a formação de jogadores. Isso sempre foi tratado com muita clareza por parte do clube comigo, de que o foco principal é a formação de jogadores, né? A gente teve isso contemplado, eu entendo, no melhor momento depois da nossa participação na Série A2 de 21, quando muitos jogadores foram para a nossa primeira equipe. Nós tivemos ainda uma boa participação em termos de performance e resultado no Brasileiro de Aspirantes de 21, na primeira fase. Depois disso, a nossa primeira equipe solicitou a participação de ainda mais jogadores da categoria sub-23, e nós não conseguimos ter a sequência em resultado na segunda fase do Brasileiro de Aspirantes, como nós tivemos na Série A2. Né? Mesmo assim, meu contrato foi renovado pelo Red Bull, recebi uma nova proposta, tive uma participação na Série A2, porém, infelizmente, em resultado, nós não tivemos, porque
aquela espinha dorsal, né, de 21 não foi mantida. Nós tivemos também no início da Série A2 um surto de casos de Covid, inclusive eu fui acometido também e fiquei afastado por 10 dias, né, do trabalho. Nós largamos, em termos de resultado, com muita dificuldade na Série A2 e, infelizmente, a equipe foi rebaixada para a Série A3. Né? E, naquele momento, eu tive o meu contrato interrompido, mas volto a dizer, sempre ótimas condições de trabalho por parte do Red Bull. Além de eu oferecer, né, toda a minha capacidade àquele trabalho de formação de jogadores, né? O Red Bull sempre trabalhou com jogadores muito jovens, o que exigia de mim uma condição diferente que eu havia experimentado até então, porque eu saí de uma equipe profissional que disputa Campeonato Paulista, né, e competições nacionais, para procurar auxiliar a formação dos jogadores do 23 ou participar dessa formação final, né, dessa participação final da formação de jogadores na equipe sub-23. É um desafio importante para mim. Eu entendo que ele foi atendido, nós colocamos muitos jogadores na primeira equipe, mas deixamos a desejar na questão do resultado, né, na Série A2, e ali o meu vínculo foi interrompido. Mas é importante dizer que desde a minha chegada no Red Bull até a minha saída, eu tive tudo que foi combinado, tudo que foi planejado, né, tudo que foi acordado acontecendo com o clube, desde a minha chegada até o meu desligamento. Sou muito grato ao Red Bull, um lugar que me oportunizou um grande aprendizado, um crescimento profissional, e hoje eu chego à Ferroviária, né, volto à Ferroviária, um profissional bem mais capacitado, né, bem mais preparado do que sair da Ferroviária. Legal. Você tocou na questão do Covid, né? Como que era para vocês, treinadores, fazer os jogos com portões fechados? Acredito que para treinador era, em teoria, mais fácil, porque conseguisse comunicar com os jogadores, né? Mas o ambiente é totalmente outro, né? Como que era jogar dentro de casa sem o apoio da torcida? É diferente, bem diferente, né? Todos nós fomos acometidos por essa dificuldade da Covid, e tudo era muito novo, principalmente em 2020. Eu lembro que a competição parou durante um período considerável, a Série A2 voltou ainda depois, né, da Série A1. Se não me falha a memória, nós voltamos apenas em setembro, se não estou enganado, na Série A2, a ter jogos oficiais. E aí, naquela oportunidade, com portões fechados, né? Facilita a comunicação, Felipe, como tu falou, acho que o nosso trabalho é facilitado nesse sentido, mas eu entendo que, em termos de concentração, né, o jogador, às vezes, experimentava, talvez, momentos de instabilidade, né? Porque o fato de não ter a torcida, não ter o grito apoiando, ou, às vezes, até de cobrança, né, cria um ambiente diferente. Foi bem desafiante, naquela oportunidade, poder ter, né, a performance do jogador, mesmo com essa modificação do ambiente, que não é comum, né, do futebol, não ter jogadores presentes no estádio. Legal. E como que é quando um atleta pega Covid para ele voltar? Por exemplo, eu falo por mim, minha esposa e meus filhos, a gente teve Covid final de junho, e meus filhos, minha esposa, ficou ruim ainda durante um tempo, com sintomas de gripe. Como que é para um atleta conseguir se recuperar da Covid e voltar ao ritmo de um jogo normal? Havia um protocolo, né, Felipe, a ser respeitado. Todo um cuidado foi aumentado, né, por parte do departamento médico das equipes. Eu tive a experiência lá no Red Bull e nós éramos muito criteriosos em relação ao retorno do atleta, né? Havia um protocolo no primeiro momento do atleta voltar a treinar sozinho, E depois ser integrado aos poucos à equipe. Os atletas, se não me falha a memória, também era um período maior, né, no primeiro momento até o retorno. Nós não tivemos no retorno em 2020 perda importante de jogadores, assim, um surto muito grande, foram perdas pontuais, mas o atleta perdia um pouco da performance, né, principalmente de ritmo de competição. E nós tínhamos todo um cuidado na recuperação desse atleta, primeiro física, né, para depois ele se reintegrar ao trabalho coletivo com a equipe como um todo, até ele ter novamente a chance de poder participar da competição, né. Esse era um cuidado que nós tivemos, e eu vi, assim, uma perda, né, de performance por conta da permanência ali, cerca de 20 dias, né, de inatividade. O atleta demorava um pouco mais
para voltar ao ritmo normal de competição. E nós, da Série A2, como falei, ainda tínhamos uma dificuldade ainda maior, porque tínhamos um período considerável sem treinamentos. Nós fazíamos treinamentos em casa, né? Havia um protocolo de treino individual para os atletas cumprirem, mas não de forma coletiva, né? Um treino melhor orientado ou um treinamento voltado à competição. Nós só tivemos isso quando o nosso retorno, que foi, acho que no mês de agosto, naquela oportunidade, aí sim a rotina restabelecida de uma equipe normal, com treinos presenciais, coletivos, né? E direcionados à competição. Embora também, quando do nosso retorno, nós não tínhamos a data em definitivo, né, de quando iria iniciar, mas já foi bastante importante retornar, né, aos treinamentos presenciais e coletivos. Legal. E esse retorno, tanto dos treinos quanto dos jogos, como que era para os jogadores, para vocês da comissão técnica, que, como você falou no começo, era aquela interrogação, né? Ninguém sabia como que era a Covid, que muita gente falava que passava pelo ar, passava por toque. Como que foi esse retorno, tanto dos treinos quanto dos jogos? Tinha essa resistência e esse medo de pegar a Covid e acabar ficando ruim, hospitalizado? Como que era internamente? Tinha, sim, a preocupação de proteção o tempo todo, obedecendo a recomendação e os protocolos que o clube nos passava, né? O Red Bull foi muito cuidadoso nesse período em respeitar todos os protocolos e as orientações, né? Especialmente da Federação Paulista, que era quem fazia as recomendações. O uso de máscara foi, eu lembro até quando do nosso retorno, em grupos, embora fosse o grupo como um todo, nós tínhamos que dividir o treinamento em dois grupos, para que um grupo treinasse num horário, outro grupo treinasse em outro horário, e os atletas tinham que treinar de máscara, né? Até a gente conseguir respeitar um período de adaptação, né, quando o nosso retorno, e poder voltar a treinamento como um todo. Havia, sim, uma preocupação em relação ao contágio, né? Se tinha muitas dúvidas, se pega pelo ar, pelo contato, né? Eu, particularmente, e a minha esposa não saíamos de casa, né? Fazíamos compras para chegar até a nossa residência, evitávamos sair, somente o estritamente necessário. Eu lembro que a gente ia apenas ao supermercado, e naquela oportunidade o supermercado ainda tinha o cuidado também de colocar poucas pessoas no ambiente fechado, né, do supermercado. Mas nós tínhamos um receio enorme, né, em relação ao contágio, e que, além da preocupação com o ser humano, que teria o contágio, também tem um surto, né, diante da falta de conhecimento naquele momento ainda de como era a dinâmica dessa doença, né. Mas passado esse momento de falta de informação, de desconhecimento da dinâmica da doença, depois a gente foi se adaptando aos poucos, né, a rotina foi restabelecida. E fiquei muito, muito feliz de poder voltar a trabalhar, né, realizar meu trabalho como treinador. Os atletas também, a gente sentia, né, a felicidade naquele momento de poder retornar a fazer a sua atividade, para posteriormente voltar à competição e aí tudo voltar ao normal. Nós tivemos ainda uma dificuldade, como falei, esse ano, que tivemos um surto, né, de Covid, que atrapalhou bastante o desempenho da equipe, mas aí já havia um conhecimento maior, né, e foram os atletas que foram acometidos, e eu também, tivemos um período menor, né, comparado a 2020 e a 2021. Legal. Professor, agora falando da Ferroviária, você retornou, pegou o time já em andamento na Série D, e uma frase que eu sempre levo comigo no futebol, do André Sanches, que na época era presidente do Corinthians, que o Corinthians ainda não tinha ganho a Libertadores, e ele sempre falava: só ganha quem disputa, e você tem que estar acostumado a disputar para até uma hora você conseguir o título. E a Série D, a gente vê uma dificuldade que é dos acessos, né? Então, eu também penso dessa mesma maneira: a gente só consegue quem disputa ela seguida, até entender e conseguir o tão sonhado acesso. Como que você vê a Ferroviária agora com esse tempo de planejamento, e o que o torcedor pode esperar para o ano que vem? Felipe, eu cheguei na Ferroviária com a Série D em andamento. Esse momento, ele não é fácil para o treinador, e ele não é fácil também para o grupo de jogadores, né? Por quê? Porque sempre há uma modificação em relação ao trabalho da comissão técnica anterior, né? E eu cheguei com a missão de rapidamente entender o contexto e poder, além disso, trazer resultado. A Ferroviária precisava, naquele momento, de forma urgente, ter o resultado.
A minha estreia foi contra a Caldense, nós conseguimos ter o resultado. Aquele jogo foi um jogo de um contexto extremamente difícil, porque além do momento que a Ferroviária vivia pela necessidade do resultado, havia o contexto do jogo em si lá em Poços de Caldas, que é um lugar muito difícil de jogar, né? Seja pela competitividade da equipe, seja também pelo ambiente, né? Que sempre a Caldense faz para os seus adversários que lá disputam, né? Lá disputam os jogos contra a Caldense. Eu lembro que nós saímos atrás no marcador, fomos para o intervalo do jogo atrás no placar. No vestiário houve uma mobilização e uma cobrança forte por parte dos jogadores, né? Isso é importante se dizer, porque às vezes pode-se pensar que o Vinícius trouxe uma varinha mágica e fez uma mágica e a equipe voltou no segundo tempo e virou o jogo, fato que não aconteceu. Obviamente que eu fiz o que me cabia, de acordo com o que nós havíamos preparado para o jogo e com o que eu havia visto no primeiro tempo. Fiz as ponderações, fiz as correções, né? Mas a realidade é que aconteceu uma cobrança muito forte por parte do grupo dos jogadores entre eles e a Ferroviária voltou com um ânimo renovado para a segunda etapa e virou o jogo. Na volta, no jogo da Fonte, também com a Caldense, nós vencemos, o que era importante, e eu entendo que diante dessa segunda vitória, o ânimo se renovou, né? Porque além da vitória, nós tivemos uma performance boa durante boa parte dos 90 minutos contra a Caldense, né? E o que aconteceu na sequência foi, se não estou enganado, uma vitória contra a Inter de Limeira, e depois a condição de, diante dessa vitória contra a Inter de Limeira, nós chegarmos contra o Nova Venécia na condição de, diante de um resultado favorável, manter a chance de, através apenas da nossa força, né, a gente obter a classificação. Eu lembro que, por parte até de vocês da imprensa, eu lembro que na entrevista coletiva foi dito até que foi a melhor apresentação da Ferroviária na Série D, porém nós não conseguimos o resultado. E aí fomos para o jogo contra o Real Noroeste com a obrigação, né, de não perder o jogo para depender ainda das nossas forças, porque havia também um confronto direto entre as outras equipes. Nós, infelizmente, tivemos a derrota para o Real Noroeste e viemos ainda para o jogo contra o Bahia de Feira num contexto de decisão, né, que além da dificuldade própria do adversário, teria ainda uma questão emocional importante envolvida, porque iríamos ter que fazer um jogo no limite. Nós não conseguimos ter a estabilidade necessária que uma decisão precisa. Eu entendo que até o Bahia de Feira fazer os seus gols, a Ferroviária estava melhor, tanto em performance quanto em oportunidades de gol, porém nós não tivemos a condição de fazer os gols e o Bahia de Feira soube jogar o jogo melhor do que a Ferroviária, né? Passado um determinado tempo do jogo, marcou os seus gols, né? E a Ferroviária, infelizmente, foi para o jogo contra o RT sem a condição de classificação, né? Infelizmente, nós não tivemos sequência na Série D, mas a partir de então, né, nós começamos um planejamento e uma preparação, tendo em vista a participação no Campeonato Paulista. Entendo que com mais calma, né, pudemos avaliar tudo o que aconteceu também na Série D, nesse período em que eu estive à frente da equipe como treinador, e principalmente estabelecer critérios, né, para que a gente possa montar um elenco de um grupo de jogadores, né, junto com aqueles atletas que permanecem e que têm contrato forte para a participação no Campeonato Paulista de 2023. Antes da participação no Campeonato Paulista, tem toda a preparação que nós vamos também ter todo um cuidado para usar esse período da melhor forma possível e assim ter como consequência, né, a participação no Campeonato Paulista, chegando o mais longe possível na competição, né, que é a tradição da Ferroviária. Esse é o momento da Ferroviária, né? É o que a gente tem se envolvido no dia a dia. Nós temos visto muitos jogos, né? Jogos de Série B, de Série C, também da Série D, que estava com a sua fase decisiva em andamento, agora vai ter a final, né? E, obviamente, também da Série A do Campeonato Brasileiro, porque eu entendo que daí a gente aumenta a amostragem de jogadores, estabelecido o perfil dos jogadores que a gente quer, né? A gente poder fazer as contratações e, como falei, depois ter uma boa preparação e aí sim a participação no Campeonato Paulista de 2023. Legal.
E para vocês, ali da comissão técnica, qual a principal diferença do Paulistão, em termos técnicos, táticos, de campo, de estrutura, para uma Série D? Que quem assiste pela TV vê gramado diferente, mas a gente não acompanha os bastidores, né? Estrutura, vestiários. Qual que é a principal diferença internamente para vocês? Há muita diferença. A Série D tem as suas particularidades e o Campeonato Paulista também tem as suas, né? E eu vejo que a dificuldade que todas as equipes experimentam, não apenas a Ferroviária, todas as equipes que estão na Série D, é que às vezes não se tem tempo hábil para fazer a montagem da Série D com o mesmo cuidado, né, com os mesmos critérios que a gente faz para o Campeonato Paulista. Então esse é o desafio da Ferroviária e de todos os clubes que têm o Paulistão e que jogam a Série D, né? Os outros estados, às vezes, podem levar uma certa vantagem, porque já conseguem, pelo perfil da competição, pelo tipo de competição que disputam, já fazerem contratações de jogadores que venham atender também a Série D. Porém, a exigência do Campeonato Paulista ela é maior, né? Porque trata-se, talvez, do principal campeonato estadual do país, né? Uhum. Nós temos, nos elencos, jogadores de Série B, jogadores de Série A, clubes, né, de Série A de Campeonato Brasileiro e clubes de Série B de Campeonato Brasileiro. Aliás, nós estamos na iminência ou na possibilidade de Mirassol e de Botafogo de Ribeirão Preto também ascenderem a Série B pelas campanhas que fazem na Série C. E isso aumenta ainda mais o sarrafo, né, para as outras equipes que não têm esse tipo de calendário. Seja em relação à contratação de jogadores, mas também a própria exigência da competição depois, né? Sim. Então, é um desafio na montagem do Paulistão a gente poder equilibrar as contratações e o planejamento para poder atender, se possível, né, além do Campeonato Paulista, também a Série D. E a Série D, falando especificamente das particularidades, né, ela tem um perfil de jogadores, né, e de competição que tenha que ter o trabalho atendendo a competitividade que os jogos têm, né? Então a gente tem que ter um cuidado na preparação para os jogos, para que os atletas tenham essa motivação, essa mobilização em torno do jogo, que é um jogo muito mais disputado, que envolve muito mais duelos individuais. Nem sempre os gramados reúnem condição de fazer um jogo plasticamente mais bonito. O jogo acaba se tornando um jogo praticamente de duelos, marcação individual, e as equipes têm que ter adaptação ao gramado e às condições próprias da Série D. Eu falava há pouco do confronto contra o Real Noroeste, né, onde a logística é uma logística diferente, que a gente não experimenta uma logística assim no Campeonato Paulista, por exemplo. Então, demanda também uma dificuldade a mais quando se vai jogar lá, assim como quando o Real Noroeste vem jogar aqui em Araraquara, ou veio jogar aqui em Araraquara, também experimenta essa dificuldade. E nós temos que estar atentos a isso, coisa que a Ferroviária teve, né, ao longo da participação na Série D. Essa preocupação com a logística foi oferecida uma condição muito boa, eu diria, para participação nesses jogos, mas há de se ter esse cuidado e os jogadores acompanhando também essas dificuldades para poder desempenhar, competir e dessa forma se aproximar dos resultados, né? Eu penso que esse desafio, né, para as equipes que jogam Paulistão em Série D, ele é maior de poder, no seu planejamento, atender e contemplar na montagem do elenco e no planejamento do trabalho, tanto o Campeonato Paulista quanto a Série D, né? Coisa que eu entendo que a Ferroviária, pelas lições, né, da Série D, da participação na Série D mais recente, tem a condição de fazer melhor na Série D de 2023, né, porque já tem a vaga garantida para participação nessa competição também no ano que vem. Legal. E além de toda essa questão de bastidores, de viagem, como que é para você, treinador, preparar a equipe? Por exemplo, jogou no domingo, aí na segunda tem que viajar, treina na terça para jogar na quarta. Então tem um período curto de recuperação e de treinamento para corrigir os erros do último jogo. Como que é para vocês esse trabalho de correção também? A Série D, desde que ela modificou a competição, né? Eu tive a oportunidade de disputar a Série D anteriormente pela Ferroviária num outro formato, ainda de grupos de quatro. Hoje nós temos mais confrontos, né? E isso também permite com que as equipes, às vezes, que
não experimentam uma largada muito boa, consigam se recuperar, né? A Ferroviária, por exemplo, não conseguiu, né? Então, ela tem essa possibilidade. Além disso, outra situação importante para nós, treinadores, que traz a Série D, é o fato de ter a semana cheia. Sim. Então, os jogos acontecem apenas de final de semana e a gente consegue ter uma semana mais adequada de preparação. E, além disso, uma recuperação melhor, né? Mesmo quando as viagens são longas, a gente tem toda semana para recuperar, né? Fisicamente, os jogadores... e conseguir fazer com que eles performem novamente no final de semana. Eu procuro ter o foco, obviamente, na recuperação, mas aproveitar também a semana para trabalhar aspectos que reúnem as minhas ideias de jogo, mas em paralelo a estratégia para enfrentar os adversários, né? Eu penso que hoje o trabalho da comissão técnica, além do desenvolvimento das ideias da própria equipe, tem também que estar atento aos movimentos do adversário, às informações do jogo anterior, aquilo que está acontecendo até o jogo acontecer, né, com esse adversário, com o perdão da redundância. Então, a gente usa a semana de preparação muito nesse sentido, né, de contemplar o nosso modelo de jogo, as nossas ideias, mas também trabalhando em cima da estratégia, né, que vamos levar para o jogo seguinte. E a gente consegue, eu consigo, né, ao longo da semana, ter isso atendido e levar para os jogos a equipe bem preparada, seja com as correções da rodada anterior e também com a estratégia, né, que a gente traça para o próximo confronto. É mais ou menos assim, né, que eu costumo conduzir o trabalho na Série D. Legal. O José Carlos está falando aqui, a Série D parece que será por pontos corridos. É melhor para o treinador ter 38 rodadas ou a fórmula atual que se monta um elenco para 15 jogos? Eu estou atento também a essas informações que envolvem a Série D, na expectativa de ser uma competição também de pontos corridos, mas ainda eu acredito que a competição irá se manter no formato atual até a CBF se manifestar, coisa que não aconteceu, pelo menos do meu conhecimento. Para o treinador... eu entendo que os pontos corridos são melhores, né? E são mais justos também, né? Porque normalmente a equipe que experimenta a melhor performance consegue a classificação, né? Eu entendo que é mais justo. Mas tem uma preocupação de entender se vai ser possível colocar uma quantidade de jogos importante num curto espaço de tempo. É um desafio, né, que a CBF terá e talvez nem consiga fazer isso, mas entendo que a competição nesse formato de pontos corridos, se assim ela acontecer, mesmo que provavelmente depois, pela quantidade de times, provavelmente se a CBF modificar a Série D, vai ter que criar uma nova série, provavelmente, porque não tem como fazer pontos corridos com a quantidade de equipes que hoje estão na Série D. Então, se for a opção pelos pontos corridos, eu entendo que é mais justo. Mas, para mim, como treinador, fico também na expectativa de ter a semana cheia ainda, né? Para ter uma preparação realizada da melhor forma possível e, como consequência, a performance no final de semana. Legal. Vinícius, queria agradecer você por ter topado fazer esse bate-papo. O Thiagão está aqui, o Thiago que fez a ponte para a gente poder ter essa oportunidade. O Felipe Blanco também já esteve aqui. E é o que eu comentei com o Thiago, comentei com o Felipe. Pode contar conosco aí, ser mais um canal para divulgar projetos, jogos. A gente está aqui para ajudar e a gente já deseja sucesso aí para 2023, para o seu trabalho e para a Ferroviária. Ah, Felipe, muito obrigado, né, pelo convite. É um prazer poder participar aqui contigo ao vivo. Conta sempre comigo. Agradecer também ao Thiago aí pela parceria de sempre, né? O Felipe, o Jonathan, o pessoal está sempre junto comigo lá no dia a dia. Eu entendo que nós, como treinadores, também temos como missão, através dos veículos de comunicação, poder passar ao nosso torcedor um pouco das nossas rotinas, né? E também das nossas ideias de trabalho. Então, quero te dizer que eu estou sempre à disposição, né, para poder participar quando assim tu entender que for importante. Deixar aqui a minha mensagem mais uma vez para o torcedor da Ferroviária de que a gente vai mais uma vez tentar conduzir o melhor trabalho possível. Eu não gosto de prometer
resultado, ou prometer até onde que a gente vai chegar. Uhum. O que eu gosto de prometer é que o trabalho será muito bem planejado, muito bem organizado, tratado com a seriedade que a ferroviária merece, e tomara que nós tenhamos a sabedoria e a capacidade de conduzir esse trabalho da melhor forma possível e que os resultados possam aparecer. Aliás, quando se conduz o trabalho dessa forma, normalmente, como consequência, os resultados aparecem, né? Foi assim quando da minha primeira passagem aqui, eu espero ter a capacidade de conduzir esse trabalho aproximando, né? Ou se possível até melhor do que ele aconteceu na primeira passagem. Obrigado, Felipe, é um prazer ter participado e conta sempre comigo. Legal. E para vocês que acompanharam aqui no Toque de Bola ou na página do Araraquara Agora, a gente volta amanhã com a transmissão de São Paulo e Flamengo, o segundo jogo da semifinal da Copa do Brasil. Um forte abraço a todos e uma boa noite.